daquela forma que vocês esperam, né? Nem sempre a gente está na estrada, pode estar gravando o vídeo da estrada para vocês, mas agradeço a cada um de vocês aí, sem exceção, beleza? Então, graças a vocês, eu sozinho seria um inscrito, né? Então, a família cresceu, hoje nós somos 15 mil pessoas, já passamos, né? Já estamos aí para 15 mil e acho que 15.040, 15.042, se não estiver enganado. Então já superamos essa meta aí, que é, essa meta era para o final do ano. Então, meu muito obrigado, gratidão é a palavra aí a cada um de vocês, beleza? Então, primeiro recado seria esse aí. Agradecer a vocês aí pelos 15K. Hoje eu não vim pedir nada, né? Hoje eu vim só agradecer. Beleza, galera? Estamos aqui com o nosso Ray-Banzão, domingão. O sol tá matando, tá 27 graus aí, fora aí, né? 27 graus, pessoal. Tá calorzão, viu? Aí aproveitei, fiquei uma semana em casa parado. É, a escola lá que eu trabalho entrou de recesso de primavera, né? E aí a gente ficou uma semana em casa aí parado. Hoje eu aproveitei pra vir abastecer o carro. E também a... Acho que tem uma terapia aí passando aí com a gente aí. Eita! É não, não é terapia não. O cara foi embora, só deu, abusou, deu com a mão. Não sei se é terapia não, provavelmente deve ser, né? Então agradecer a todo mundo aí, né? E dizer que estamos aí de volta aí. Vamos voltar a semana abençoada, beleza? Vamos voltando aqui pra casa. Vou virar a câmera lá pra vocês darem uma olhada aí. Não ficar só olhando pra essa cara feia minha aí de óculos aí, né? Eu tô com óculos por causa do sol, né, pessoal? Muito sol, o sol judia, né? Sei. Sair fora do sol quente aí, judia aí da vista aí, né? Então o óculos ajuda, então botei esse óculos aqui, esse óculos foi presente, né? Pra quem acompanha meu canal aí mais tempo aí, viu que eu já fiz duas viagens com ele pro Nordeste. Ajuda bastante, tá, galera? Quem viaja de carro aí sabe do que eu tô falando, né? Porque normalmente você sai à noite, né, pessoal que sai... 400 metros, vire à direita, o pessoal que sai meia-noite aí, né? Então roda à noite. E aí quando chega durante o dia, bate o sono, rapaz, os olhos começam a queimar, queima feito pimenta, né? Então, eu gosto do óculos de sol pra proteger. Eu não me sinto bem, me sinto... Eu acho que não harmonizo com óculos, né? Mas enfim, vou usar pra proteger aí. É, então se é pro nosso bem, a gente tem que usar, tem que cuidar da visão também, né? Então a idade vai chegando e você vai sofrendo. Queria aproveitar aí pra mandar um abraço aí pro nosso amigo... Deixa eu ver como que é o nome daqui. É o Ari Pedro, né? Nosso amigo Ari Pedro, lá de Taboão, tá? Júnior Óticas, né? Então, um abraço aí, Ari. Tamo junto, meu irmão. Aquele abraço aí, né? Cada um passar aqui pra gente voltar pro nosso lado, né? Então, falar também, galera, do próximo encontro aí do Grupo Terapia na BR, né? Próximo encontro do Grupo Terapia na BR será no dia 20 de novembro, tá? Dia 20 de novembro. Aí lá no sítio Jambeiro, lá, né, em Mariporã, no mesmo lugar. Então a galera que não comprou seu passaporte ainda, quiser estar comprando seu passaporte, procura o Hamilton, né? Procura o nosso amigo Hamilton aí. Vou deixar o telefone dele aqui na descrição desse vídeo. Esse vídeo não vai ter edição, por isso que eu não vou colocar o telefone dele aí passando nas imagens aí, né? Vai estar na descrição do vídeo. Beleza? Então, ficou um valor aí, referente ao valor. Vou falar tudo aqui que a gente não tem nada pra esconder não, né, pessoal? Referente ao valor, ficou um valor de 100 reais por pessoa, tá? Então, muita gente aí pode achar caro, ninguém reclamou pra mim, então é isso, né? Ninguém falou nada, só que pode ser, muita gente aí pode ser que ache caro, né? Só que vamos lá, pessoal, se você imaginar, vamos supor, você sai de casa, toma um café, passa ali num grau, toma um café, né? E depois você para pra almoçar, né? E à tarde, normalmente, ainda tem fruta e sorvete aí, sempre tem. Então, café da manhã, almoço e o café da tarde praticamente aí, né? Por esse valor e mais o aluguel da chácara, né, pessoal? O aluguel lá da locação lá do espaço, né? Com piscina, tem todas as acomodações, banheiro lá, pessoal, ficar à vontade, cama para dormir. Se quiser dormir, tem cama lá para dormir, né? Pode ficar à vontade lá. Então, é um valor que eu acho que tá bem dentro assim da nossa realidade hoje. Tudo é caro, né? Ó, acabei de vir comprar esse frango aqui mesmo. É R$44 um frango de padaria, para você não saber. Então, é caro, né? Beleza? Então. Já agradecemos nossos 15.000K aí, né? Já falamos aí do próximo encontro oficial do grupo Terapia na BR, dia 20 de novembro. Mais uma vez, telefone do nosso amigo Hamilton aqui na descrição. Se você quiser ir lá conhecer. E se você não quiser ir para o encontro, ah, Nildo, mas eu não quero ir para o encontro, certo?
vai lá de manhã às 7 horas da manhã, tá? O pessoal chega cedo, que é pra aproveitar o dia bem, né? Eles chegam cedo, porque vai ter café da manhã, então 7 horas da manhã o pessoal sai ali do Graal. Se você chegar lá às 6h30 ali, 6 horas, 6h30 já tem gente ali no Graal, Mariporã. Pega seu adesivo, né? Pega seu adesivo, conhece o pessoal, pode bater aquele papo ali, tira aquelas fotos. Não há necessidade de ir pro encontro se você não quiser ir, tá bom? Às vezes muita gente tem compromisso durante o dia, então não tem condições de ir, né? Beleza? E como vocês estão ouvindo também aí, o GPS aí tá estralando, né, pessoal? É, falar um pouco aí de GPS, né, galera? Muita gente pergunta, Nildo, qual que é o GPS que você usa? É aplicativo, não é? É o Waze, é o Google Maps? Não, galera, para viagem, eu acho que, na minha opinião, até agora, só o GPS da Garmin, não tem jeito, né, pessoal? A gente usa o GPS da Garmin. Eu vou só passar essa rotatória aqui. Eu vou virar o GPS e vou virar a câmera para vocês verem aqui, ó. Beleza? Deixa eu só passar aqui essa rotatória, alinhar aqui essa câmera aqui. O GPS é isso aí, pessoal, que a gente usa, tá vendo aí, ó? Então, o GPS da Garmin. Ó, já tá avisando de lombada aí, né? Esse GPS tá com a atualização do nosso amigo Valdo GPS, tá bom? Então, se você interessar, se você interessar nesse GPS, você que viaja aí, você que fica muito tempo nas estradas aí, pessoal, o GPS é a melhor coisa. Por quê? Ele é via satélite, né? Não depende de internet para funcionar, né? Ele é via satélite. E esse GPS tá com a base do nosso amigo Valdo, né? Um abraço aí pro nosso amigo Valdo. Só viaja com a base do Valdo GPS, beleza? Parceria forte aqui, eu e o Valdo, gostei. Foi um atendimento excelente quando eu fui lá comprar, né? Ele me mandou pelo correio, chegou rapidão, né? Atualizado já. Então, assim, recomendo. Se você quiser, vou deixar o telefone do Valdo também aqui. Vai ficar o telefone do Hamilton e o telefone do Valdo GPS, se você quiser mais informações sobre o GPS, tá bom? Dependendo do modelo aí, ele faz um precinho especial para você. Se você ainda falar que foi através do canal do Nildo Felisberto, ele faz um preço melhor para você ainda, tá bom? Não esquece de falar. Tô vindo aqui através do canal do Nildo Felisberto. Aí ele vai dar uma atenção especial para você aí, tenho certeza, beleza? Essa rotatória, peguei a primeira saída. Aí ele tá pedindo aí pra gente, acho que lá para o trabalho, né? A última vez que eu usei ele, tava indo pro trabalho. Aí é sempre bom, né, pessoal? Produto eletrônico, você tá carregando, tá movimentando, é igual o carro, né? Que é pra não... O negócio não parar, né? Tem que estar sempre atualizado, beleza? Estamos aqui já saindo de Barueri, né? Já sentido aqui Jandira. Lombada. E o bicho é atualizado demais, pessoal. Ó, faz um ano que eu atualizei ele, hein? Faz um ano e o bichão tá aí estralando. Ele vai avisando bem antes de lombada, né? A lombada tá lá na frente. Beleza, galera? Então é isso aí. Mais uma vez, meu muito obrigado aí pra você que é inscrito no meu canal. Né, para você que sempre fortalece, você que compartilha meus vídeos, né? Então na agradeço. Peguei a primeira de coração para mesmo. A estrada de Jandira. Beleza? Olha, tá pedindo para pegar a estrada de saída para a estrada de Jandira, né? Mas ele vai estar pedindo para eu ir pro trabalho aí, né? Estamos aqui, acho que na essa avenida aqui, eu não sei se é Exército Brasileiro, acho que é Exército Brasileiro, passando aqui do lado do Exército, né? De Barueri. E já estamos aqui bem pertinho de Jandira. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Queria agradecer a todo mundo. Esse vídeo não vai ter edição, vai ser um vídeo direto. Eu gravei ele em alta resolução pra ver como é que fica, né? O sol tá estralando aí na câmera. Não sei se vai estar pegando muito no bichão aí. Em mas é isso aí. 2,5 km peguei. Não vai ter edição, vou publicar direto. Não vai ser aqueles vídeos lá de milhares de views, porque esse vídeo é especial pros meus inscritos, né? Agradecer também os membros do canal, né, pessoal? Que estão sempre fortalecendo aí o canal. Os membros do canal é de extrema importância, né? Pra incentivar a gente tá gravando, continuar gravando isso pra vocês, né? Então já estamos chegando aí. Se vocês quiserem, eu vou levar vocês até Jandira lá, pra vocês terem uma passar ali no centro de Jandira ali, Filha, pra vocês verem, tá bom? Avenida Brigadeiro, estamos chegando já. Quem é Barueri, tá, pessoal? Estamos passando aqui da nossa direita aqui, a linha do trem, esse muro aí, ó. É a linha do trem. Ó, aí, ó. Gasolina aí a R$4,99, R$5, né? Tá todo canto R$5 agora aqui na região de Barueri e Jandira, né? Esse guerreiro manobrar o carro dele aí. Cadê tão? Aí é nave, hein? Mas aí o cara quer parar pra ficar conversando aí. Ai, Deus do céu. Estamos chegando aí na estação Jardim Silveira, né, pessoal? Jardim Silveira ainda faz parte do Barueri, né? Estação bonita essa estação aqui, viu? Essas estações da CPTM, né? São todas bonitas, né? Estamos aí a 40 hora, né? 44, 40.
cara empurrando a gente aqui. Se quiser passar, só passar do lado aí e se embora, né? Que eu tô sem pressa, na domingão. Terceira de... saída para a Avenida. Estamos chegando principal. Aqui em Jandira, que já é divisa, pessoal. A frente aqui, ó. Pra trás tá ficando o Barueri no retrovisor. E pra frente aqui, aqui a gente já tá em Jandira City, ó. Daqui pra frente é Jandira. Pera aí. Vamos dar uma esticadinha pra gente chegar bem rapidinho ali no centro. Pra... lombada. Essa lombada aqui já tiraram, né? Quando fizeram essa via aqui. Pra vocês acompanharem um pouquinho ali no centro, beleza? Vamos dar uma esticadinha aí pra gente chegar mais rapidão aqui no centro, né? E rapidinho. Um abraço também aí pro nosso amigo Grimário, né? Em Reginaldo Barros. Metros, um abraço aí pro nosso amigo Gilmar. Gilmar é um dos maiores incentivadores desse canal aí, galera. Onde ele chega, ele... lá no Ceará eu ficava até meio constrangido. Ó, esse aqui é o Nilson Felisberto, youtuber, tem um youtuber, ele tem vídeos gravados, não sei aonde. Eu ficava, não sabia nem onde tinha a cara. Eu, Gilmar, pelo amor de Deus. Ele não é assim mesmo. Lá na feira que a gente tava, lá na feira lá de Iguatu, a gente foi na feira lá gravar a feira. Aí ele falava pra todo mundo, esse aqui é o Nilson Felisberto. E o pessoal, ah, qual que é o... qual que é o canal dele pra me inscrever? Marca aqui pra mim. Aí ele não tinha caneta. Aí ele falou, não, toma esse dinheiro aqui. Vai ali na casa de que vende essas coisas de papelaria, né? Vai na papelaria e compra umas canetas ali. Aí compramos umas canetas, ele todo canto que chegava, ele mandava o cara se inscrever no canal e marcava no cartãozinho. Gilmar, aquele abraço, meu irmão. Muito obrigado aí por tudo aí. Tamo junto. Galera, já estamos aqui no centro de Jandira. Nem falei pra vocês, aqui do nosso lado direito é a estação de trem. Do lado esquerdo aqui é o terminal de ônibus, né? Vou passar ali no centrozinho ali. Tá tudo fechado hoje, que é domingão, né? Mas vale a pena gravar pra vocês aí, tá bom? Vamos passar no centro aqui de Jandira City. Agora eu abri pra gente. Fica os táxis aqui, ó. Esses táxis aqui, eles são tipo lotação, né, pessoal? Você pega aqui, ó. Ele sai, cada um vai pra um bairro diferente, né? Aí, por exemplo, você chega, entra no... vai pra um, sei lá, ó, pro Fátima. Você entra no carro e vai, outro que vai pro Fátima também entra. Então é isso aí, galerinha. Queria agradecer a todo mundo aí que... ficou com a gente até agora, né? 700 metros. E já agradeço a cada um de vocês aí. José Manuel da Conceição. E a gente agora já está chegando em casa. Rua direita. Vamos ficando por aqui. E até o próximo vídeo. Fui!